Eu quero fazer essa pausa para te informar uma coisa muito importante. Esse vídeo aqui é de um dos dias do roteiro que a gente fez no Jalapão. Para ver o roteiro completo, é só clicar aqui no card, que assim que o vídeo for ao ar, você vai conseguir vê-lo sem pausas. Lembrando que sempre tem viagem nova aqui no canal, então se inscrevam e ativem o sininho para todas as notificações, para não perder nenhuma aventura nova, tá? Hey, censuradas! Estamos aqui no nosso último dia de passeio, que é o quinto. Estamos no município de Itaquaruçu para fazer um passeio de cachoeiras. Vamos para três cachoeiras diferentes. Esse aqui é o primeiro circuito de cachoeiras que a gente está atravessando. A gente vai mostrar tudo para vocês. Vamos lá! A primeira parada do dia é em uma área de proteção ambiental. Aqui já começamos fazendo uma trilha de 1.500 metros para conhecermos duas cachoeiras. Por isso, eu sugiro que você venha com um tênis confortável e traga uma garrafa de água para o caminho. Bem-vindos à Cachoeira Escorrega Macaco. Ela tem 50 metros de altura e é só para contemplação. Ela recebe esse nome por causa da vegetação ao seu redor, que é usada pelos macacos para descerem das árvores. Inclusive, vimos alguns macacos pelo caminho. Daqui, a trilha continua para a próxima atração. Mas não se preocupe, porque ela é leve e bem sinalizada. Vimos até crianças e idosos fazendo. Agora chegamos na maior cachoeira, com cerca de 70 metros, a Cachoeira da Roncadeira. Aqui você pode se banhar à vontade e, para os mais aventureiros, também é possível fazer rapel, que custa R$120. Para isso, você vai precisar de uma camisa e um sapato preso no pé e que possa molhar. Mas se não tiver, a própria empresa disponibiliza para você sem nenhum custo a mais. Eles também filmam a sua descida lá de cima. Para chegar até o topo da cachoeira e descer o rapel, é preciso fazer mais uma trilha, dessa vez bem mais complicada, mas vale muito a pena. Confesso que na hora de começar a descida deu um frio na barriga, mas foi só encarar o medo que eu logo me apaixonei por esse lado radical do Tocantins. O rapel foi mesmo incrível e a descida termina dentro das águas da cachoeira.
Uma delícia! Em seguida, viemos conhecer a Cachoeira Bela Vista. Dos seus mirantes, dá para ver essa paisagem privilegiada de Palmas, a capital do Tocantins. O interessante é que ela possui vários decks para que cada grupo de pessoas fique separado e tenha um pouco mais de privacidade. Ever since you came around, I've never been sober. Always in my head. Met you at a time when I was. O banho nela também é bem gostoso e bem tranquilo, já que ela só tem 7 metros de altura. Lembrando que todas as cachoeiras que vimos hoje cobram uma taxa de entrada, que vai de 7 a 15 reais mais ou menos. Se você vem com uma agência, ela já está inclusa no pacote. É hora de dar adeus a Taquarussu e seguir para o centro de Palmas. Passamos no hotel, que é uma graça, para nos arrumarmos e nos prepararmos para visitar um pouquinho da capital. Fizemos um passeio no maior shopping da região, o Capim Dourado, enquanto esperamos pelo horário da próxima atração, que fecharia nossa viagem com chave de ouro, o Soho Food Park. Se trata de uma praça de food trucks super descolada, com opções para todos os gostos. Tem comida italiana, mexicana, americana, asiática, tem drinks, sobremesa, música boa, uma decoração bem cenográfica e até uma praça de alimentação dentro do ônibus. Arrasou, né? Nós amamos! Se você também curtiu cada pedacinho dessa viagem, não esqueça de curtir este vídeo e contar nos comentários qual foi a sua parte preferida. Um beijo e confira todas as fotos lá no meu Instagram.